No Estado do Tocantins, a Secretaria da Educação do Estado do Tocantins anunciaram a abertura de inscrições para um novo concurso público. Os interessados podem se inscrever no período do dia 23 de março até o dia 10 de abril de 2023. O prazo de validade do concurso será de dois anos. Acesse nossa loja virtual através do link na descrição para ter acesso ao edital e material para todos os cargos deste concurso.